Confira agora algumas especificações técnicas. Confira agora algumas características do produto. Contém sistema de proteção individual para cada porta e conectores RJ45 blindados. O PATIS Panel Volt VOE48V12P é alimentado com uma tensão nominal de 12 VDC a 48 VDC, além de utilizar fontes Nobreak, que garantem o funcionamento dos aparelhos por muito mais tempo em uma eventual falta de energia elétrica. Para saber mais, inscreva-se em nosso canal e deixe seu like.